Os Jogos Escolares do Ceará têm por finalidade promover ampla mobilização do segmento escolar, incentivando o esporte como forma de inclusão social e estimulando a participação do aluno em atividades esportivas dentro da escola, além de identificar e desenvolver novos talentos esportivos. Para a reforma do ginásio de esporte de uma determinada escola, selecionada para receber os jogos escolares, foram contratados 24 operários. Eles iniciaram a reforma no dia 18 de abril de 2022, segunda-feira, e executaram 40% do trabalho em 10 dias, trabalhando 7 horas por dia. No final do 10º dia, 4 operários foram dispensados. No dia seguinte, os operários restantes retomaram o trabalho, trabalhando 6 horas por dia e concluíram a reforma. Sabendo-se que o trabalho foi executado nos dois momentos sem folgas em nenhum dia, o dia da semana correspondente ao último dia do término de todo o trabalho é. Aí você tem os itens. Pause o vídeo e tente resolver. Eu sou o professor Demócles Rocha e apresentarei uma resolução para esta questão. Se você apoia esta iniciativa, deixe o seu like. Se quiser ficar sabendo dos nossos próximos vídeos, inscreva-se no canal e acione o sininho das notificações. Vamos lá! O que o enunciado pede? Ele pede que a gente diga o dia da semana correspondente ao último dia do término de todo o trabalho. Nós sabemos que no início foram contratados 24 operários. Vamos anotar. 24 operários. Eles iniciaram a reforma no dia 18 de abril de 2022, isso era uma segunda-feira, e executaram 40% do trabalho em 10 dias. Vamos anotar. Aqui eu vou anotar o trabalho em porcentagem. Eles realizaram 40% do trabalho em 10 dias. E eles estavam trabalhando 7 horas por dia. Então aqui eu vou colocar a quantidade de horas diárias que eles trabalhavam. No caso, 7 horas por dia. No final do 10º dia, 4 operários foram dispensados. No início tinha 24, 4 foram dispensados, sobraram 20 operários então. No dia seguinte, os operários restantes retomaram o trabalho, trabalhando 6 horas por dia. Eu vou anotar bem aqui, 6 horas por dia. E concluíram a reforma, isto é, eles realizaram o restante da reforma. Inicialmente, eles já haviam feito 40%, então faltava 60% que eles concluíram depois, tá? Aí a gente não sabe quantos dias levou para que esses 20 operários terminassem o trabalho. Eu vou representar essa quantidade de dias pela letra X. Isso aqui corresponde a um problema de regra de 3 composta. Resolvendo, eu vou calcular o X. Posteriormente, eu vou determinar a quantidade total de dias que eles demoraram para realizar a reforma e, finalmente, eu vou dizer qual foi o dia da semana no qual eles concluíram o trabalho. A gente sabe que eles começaram em uma segunda-feira, né? Bom, vamos lá. Existem várias formas de resolver um problema de regra de 3 composta como esse aqui. Eu vou utilizar uma delas, um algoritmo, uma sequência de passos. Acompanhe. Eu começo colocando aqui uma fração, na qual eu vou colocar os termos correspondentes à coluna na qual existe o valor desconhecido, representado por x aqui. Então temos aqui 10 e x, então vou colocar aqui 10 em cima, o x embaixo. E eu vou ter outras 3 frações multiplicadas, uma fração para cada uma dessas colunas aí. Eu vou comparar cada uma das grandezas nessas colunas com essa coluna aqui onde tem o x. Se forem diretamente proporcionais, eu mantenho a ordem dos números. Se forem inversamente proporcionais, eu inverto. Veja, por exemplo, operários e dias. Fixado o trabalho a ser realizado e fixada a quantidade de horas que eles vão trabalhar todos os dias, quanto mais operários você tiver, menos dias vão ser necessários para realizar o trabalho. Então, aqui são grandezas inversamente proporcionais. Vamos anotar. Comparando operários e dias, eu tenho grandezas inversamente proporcionais. Como são inversamente proporcionais, eu inverto aqui esses dados. Eu coloco o 20 em cima e o 24 embaixo. Agora eu vou comparar dias e trabalho. Fixada a quantidade de operários, fixada a quantidade de horas que eles trabalham todos os dias. Quanto maior for o trabalho, mais dias vai demorar para concluir o trabalho.
Então aqui a gente tem grandezas diretamente proporcionais. Como são grandezas diretamente proporcionais, eu mantenho o 40 em cima e o 60 embaixo. Agora eu vou comparar dias e horas. Quanto mais horas por dia eles trabalharem, menos dias serão necessários para concluir o trabalho, de maneira inversamente proporcional. Como são inversamente proporcionais aqui, eu vou inverter. O 6 que estava embaixo eu coloco em cima, o 7 que estava em cima eu coloco embaixo. Pronto. Isso tudo são passos da execução de um algoritmo. Resolvendo assim, a gente poupa tempo. Vamos agora resolver essa equação e determinar a quantidade de dias x. Eu vou repetir o primeiro membro da equação e vou trabalhar com o segundo membro fazendo simplificações. Veja, por exemplo, 6 e 60, ambos são divisíveis por 6. 6 dividido por 6 é 1, 60 dividido por 6 é 10. Ainda podemos simplificar. 40 e 24, ambos são divisíveis por 8. 40 dividido por 8 é 5, 24 dividido por 8 é 3. Observe que 20 e 10, ambos são divisíveis por 10. 10 dividido por 10 é 1, 20 dividido por 10 é 2. E para mim já está bom demais assim. Vamos ver o que que sobrou. Em cima, 2 vezes 5 é 10, 10 vezes 1 é 10. Embaixo, 3 vezes 1 é 3, 3 vezes 7 é 21. Prontinho. 10 sobre x é igual a 10 sobre 21, de onde nós podemos concluir com muita tranquilidade que x é igual a 21. No caso, 21 dias. No total, quantos dias eles levaram para concluir a obra? No total, quantos dias eles levaram para concluir a obra? Temos os 10 dias iniciais e mais 21 dias que foram necessários para que os 20 operários restantes concluíssem a obra. 10 mais 21, 31 dias. Então demorou 31 dias no total para eles concluírem a obra. Eles começaram a obra no dia 18 de abril, era uma segunda-feira. Então, uma segunda-feira foi o primeiro dia de trabalho. E eles demoraram 31 dias para concluir a obra. Agora é só a gente pensar um pouco. Começando com a segunda-feira sendo o primeiro dia, naturalmente o domingo foi o sétimo dia. O 14º dia também foi um domingo. O 21º dia também foi um domingo. É só ir de 7 em 7, né, galera? O 28º dia também foi um domingo. O 29º foi uma segunda-feira. O 30º dia foi uma terça. E o 31º dia, quando tudo acabou, foi uma quarta-feira. É isso aí. O 31º dia, quando a obra foi concluída, foi uma quarta-feira. O item correto é o item D de dado. Está na hora de dizer que este vídeo foi feito de coração para te ajudar. Se ele te ajudou e você quiser me ajudar de volta, deixe um comentário com uma carinha sorrindo, compartilhe o vídeo. Para aulas particulares de matemática comigo, professor Demóclis Rocha, em Fortaleza, no Ceará, o telefone é 987265376. A gente fica por aqui, um abraço e até a próxima. Tchau!